Descobrindo o encanto do Grifon de Bruxelas, um guia para esta raça cativante? Olá, tudo bem com você? Bem-vindo ao nosso canal do YouTube sobre fatos curiosos. Aqui, vamos compartilhar fatos e informações interessantes sobre uma ampla variedade de tópicos, desde ciência e história até cultura pop e entretenimento e também sobre animais. Hoje vamos falar sobre um assunto interessante, o vídeo sobre o Grifon de Bruxelas, uma raça charmosa e cativante que conquista corações há mais de 200 anos. Este filhote pequeno, mas poderoso, é uma verdadeira alegria estar por perto, e estamos ansiosos para compartilhar todas as coisas maravilhosas que sabemos sobre eles com você hoje. O Grifon de Bruxelas, também conhecido como Grifon de Bruxelas, é uma raça pequena e robusta que se originou na Bélgica no início do século XIX. Esses cães foram originalmente criados para serem ratos de estábulos, mas rapidamente se tornaram populares entre a classe alta como cães de colo e companheiros. Não é difícil entender por que esses cachorros se tornaram tão amados. Grifões são afetuosos, leais e incrivelmente inteligentes. Eles se relacionam fortemente com seus donos e são excelentes cães de guarda, alertando seus humanos sobre qualquer perigo potencial. Mas não se deixe enganar pelo tamanho pequeno. Grifões são incrivelmente inteligentes e ansiosos para agradar. Eles se destacam no treinamento de obediência e estão sempre prontos para aprender novos truques. De fato, muitos Grifon de Bruxelas são conhecidos por competir em competições de agilidade e se destacar em testes de obediência. Uma das coisas que diferencia o Grifon de Bruxelas de outras raças pequenas é sua aparência distinta. Com sua pelagem curta e rija e rosto adoravelmente enrugado, esses filhotes são uma visão única e agradável de se ver. Se você está pensando em adicionar um Grifon de Bruxelas à sua família, há algumas coisas que você deve ter em mente. Esses cães são ativos e adoram brincar, então certifique-se de dar-lhes bastante exercício e estimulação mental. Eles também prosperam com a companhia humana, portanto, certifique-se de dar a eles muito amor e atenção. O Grifon de Bruxelas é uma raça absolutamente encantadora que traz alegria e riso a qualquer lar que tenha a sorte de ter um. Com sua aparência adorável, personalidade amorosa e inteligência, é fácil ver por que esses cães conquistam corações há mais de 2 séculos. Também é importante observar que, embora os Grifon de Bruxelas sejam conhecidos por sua natureza afetuosa, eles podem ser um pouco cautelosos com estranhos e novos cães. A socialização precoce é fundamental para ajudá-los a se sentirem confortáveis em novas situações e com pessoas desconhecidas. Outra coisa a ter em mente é que seu pelo duro requer cuidados regulares para mantê-lo com a melhor aparência. Também é importante manter as orelhas limpas e livres de infecções. Mas para aqueles dispostos a dedicar tempo e esforço, o Grifon de Bruxelas irá recompensá-lo com amor e lealdade sem fim. Eles realmente são uma raça especial e esperamos que este vídeo tenha inspirado você a aprender mais sobre eles. Obrigado por assistir. Obrigado por assistir e esperamos que tenha gostado de aprender sobre o Grifon de Bruxelas. Esses cães adoráveis são verdadeiramente únicos e são companheiros maravilhosos para quem procura um animal de estimação leal e afetuoso. Se você tiver quaisquer perguntas ou comentários, por favor, deixe-os abaixo. E não se esqueça de clicar no botão de inscrição para ficar atualizado sobre todos os nossos vídeos mais recentes. Vejo você na próxima vez!